Agora a gente muda de assunto. O WhatsApp anunciou. Uma grande lista de celulares Android e iPhone mais antigos que não vão mais receber suporte e atualizações no aplicativo. Os avisos começaram na última semana: são 35 modelos de smartphones que deixarão de ter compatibilidade com a plataforma de mensagens da Meta. E agora, e agora, hein? Sobre esse assunto, a gente conversa agora com o um advogado e analista de sistemas que está aqui ao meu lado, Danilo Barros. Seja bem-vindo, bom dia para falar desse assunto. Muita gente deve Está desesperada. Talvez até o WhatsApp já deixou de funcionar, né? Bom dia, três. Bom dia a todos os telespectadores da TV Antena 10. É uma verdade, mas é algo que é hoje em dia quase que natural. Né? Nós podemos até comparar os smartphones com os computadores. Então, todo componente eletrônico passa por evoluções e essa evolução, quando se, se fala de tecnologia, ela é muito rápida. Né? Então, termina que os aparelhos ficam obsoletos muito rapidamente também. O que é que ocorre? Como há essa evolução tecnológica e as empresas concorrem, de certa forma, umas com as outras, e elas tendem a oferecer como diferencial é, novas ferramentas, novas vantagens, né, novos recursos. É para poder fazer e implementar esses novos recursos no caso do whatsapp nós podemos citar por exemplo as transações financeiras que hoje você pode fazer diretamente pelo, pelo WhatsApp. whatsapp então esses aparelhos mais antigos não suportam essas novas tecnologias e para evitar que a, a própria empresa é, divida sua equipe em duas uma para tomar de conta de, uma, de um sistema legado, por dizer assim, quando a gente fala em sistemas legados, são sistemas mais antigos, e outra que cuide apenas de inovações, eles resolveram né, é, simplesmente não mais disponibilizar essas atualizações para esses modelos mais antigos. Então, qual é a alternativa para essas pessoas? É procurar ferramentas, né, outras ferramentas de mensagens que possam ser utilizadas. É ainda nesses modelos. Mas essa evolução tecnológica realmente ela é inevitável. Ela vai sempre acontecer. E nós temos que ficar sempre de olho é, em que tipo de aparelho né, nós vamos adquirir agora recentemente. Então, às vezes, as pessoas dizem: Olha, tem um aparelho aí que está com três anos que foi lançado, então ele está com um preço bom, vale a pena comprar. Será que realmente vale a pena? Às vezes, você comprando um modelo é, novo, né, mas que não seja de uma marca tão conhecida, mas que ele já venha com recursos tecnológicos mais modernos, é melhor, compensa mais do que você comprar, por exemplo, um iPhone 12, um iPhone 13, que já está com alguns anos que foi lançado, mas que logo, logo pode né, incorrer nessa mesma situação desses aparelhos que, que aconteceram agora. Doutor, isso meio que obriga o cliente, o consumidor, a comprar novos aparelhos. Exatamente. Termina obrigando a fazer isso. Mas. Vamos, aí quando a gente fala em consumidor, né? nós passamos agora, é, recentemente, an antes do mês de abril, nós tivemos o um mês, um mês de março, que foi o mês do consumidor, né? e às as, as vezes a pessoa diz, sim, eu não tenho direito nenhum, eu não posso reclamar, infelizmente nessa situação não. Por quê? Porque o WhatsApp ele é uma ferramenta que é disponibilizada na internet e, e ela não está vinculada ao aparelho em si, né? Você simplesmente baixa aquele aplicativo e, e, faz uso dele. e faz uso dele normalmente. Se fosse uma ferramenta vendida pela fabricante do aparelho, aí poderia sim ter algum tipo de reclamação que você poderia fazer. Mas tudo isso tem que ser analisado. Por quê? Por exemplo, se a gente fala de um eletrodoméstico. A pessoa compra um eletrodoméstico, ele tem uma garantia do fabricante de um ano, e às vezes ainda tem uma garantia estendida, né, que você paga taxas para ter uma garantia maior. Só que no, quando um aparelho desse acaba essa garantia do fabricante, não quer dizer que você não, não tem mais direito. Porque o que é que acontece? Uma geladeira, por exemplo, ela tem um tempo de vida útil de 10 anos. Então se aconteceu algum problema nesse período de, vi, de vida útil desse aparelho, né? E você conseguiu detectar que aquilo ali era um vício oculto, ou seja, não foi por problema de uso, não foi mau uso, uso, você tem direito. Né? Mas nesse caso dos aplicativos, infelizmente, isso não, não se aplica. Né? E o que a gente observa é que a tecnologia ela avança a passos largos. Diariamente tem atualizações nesses sistemas. O WhatsApp vive passando por esse tipo de atualização. Exatamente. Mas tudo isso, três é por conta da concorrência. Então todos eles querem ter um diferencial. Então eles trabalham muito em cima da inovação. e hoje a palavra, vamos dizer assim que mais se fala hoje no mundo é inovação. Né? Isso no setor público, no setor privado, então todo mundo está querendo fazer algo diferente, algo novo né? e algo que chame a atenção da clientela. Então por isso que as pessoas sempre têm que ter muito cuidado né, na hora de adquirir um aparelho, inclusive até na hora de adquirir um veículo. As pessoas podem não saber, mas um veículo, por exemplo, quando sai de linha, e já aconteceu aqui no Brasil, de veículos recém-lançados, passaram dois, três anos circulando e já saíram de linha. Né? Então, quando um veículo sai de linha, o fabricante ele é obrigado a, durante 15 anos, ainda fabricar as peças de reposição. Né? Mas passou esses 15 anos. Pronto, acabou. É, você tem que ficar garimpando, né? Para ver se encontra aquelas peças. Se encontra. Né? É, realmente, o consumidor tem que ter essa expertise, né? Ao comprar novos aparelhos, novos veículos. E para quem está dentro dessa lista, talvez ainda não sabe, é bom pesquisar, ver direito. Essa lista está sendo divulgada amplamente aí nos nossos portais, no portal a 10mais.com também. É ter atenção e ver como proceder. Exatamente, ter atenção. Se puder negociar esse aparelho. Por exemplo, há muitas pessoas, muitos usuários que não têm necessidade nem utilizam aplicativos de mensagem. Aí você vai dizer, não, mas é impossível. Não, não é impossível. Muitas pessoas realmente utilizam os aparelhos celulares, os smartphones, para aquilo ao qual ele realmente foi projetado, ou seja, para fazer e receber ligações. ligações né? sim. E isso a gente aproveita essa oportunidade até para chamar a atenção das pessoas, porque as pessoas estão tão, vamos dizer assim, acostumadas com aplicativos de mensagens que isso faz com que esse, há esse grande aumento dos golpes virtuais. Porque as pessoas se acostumaram a, a trabalhar só com aplicativos de mensagens e às vezes recebem uma mensagem, como se aquela mensagem fosse enviada por um parente, Sim. por um amigo, né? e esquecem de fazer o óbvio, por dizer assim. Ou seja, ligar para ouvir a voz para saber se realmente aquela pessoa é quem disse. Né? E às vezes acredita só naquela mensagem recebida e termina caindo em golpes. E o Dia das Mães está chegando aí, muita gente fazendo compras, se atrevendo também a fazer compras aí, através dessas plataformas, tem que ter cuidado com esses golpes. Muito cuidado, os golpes nunca é, estiveram tão em alta como estão agora. E tem um golpe que ele é de 2017, que é o chamado CES. Né? Ele surgiu é, nos Estados Unidos a partir do momento que surgiram os, as fintechs, ou os bancos virtuais, por dizer assim. É muito comum quando você abre uma conta no banco virtual, você responder várias questões e nessas questões você diz sim ou não. Sim. Uhum. E às vezes você recebe uma ligação e a primeira coisa que você ouve do outro lado é: "Você está me ouvindo?" E aí a pessoa vai e diz sim. sim. Naquele momento, a, o golpista já gravou a sua voz. Então ele vai utilizar essa gravação para responder perguntas e abrir contas falsas em seu nome. Nossa, que perigo. Fica aí esse alerta a toda a população. Inclusive, até lhe chamar para uma outra conversa depois, para a gente poder aprofundar nessa questão desses golpes. O senhor é, é especialista nesse assunto, né? Também. É analista <laughs> de segurança. Eu já conversei com o senhor outras vezes sim. sobre esse assunto. Realmente, a população hoje ela está exposta a esse tipo de cenário, né? De golpes. Isso é muito triste. Muito bom o senhor comentar esse, porque quem está assistindo já vai ter mais cuidado ao dizer sim, né? Eu sei yes. Exatamente. Ter mais cuidado com isso. <laughs> Exatamente, três. Então as pessoas têm que ter muito cuidado. Voltando à questão dos, dos smartphones, quem as pessoas devem realmente procurar essa lista, verificar se o seu aparelho está ou não incluído nesses modelos e tentar negociar de forma mais rápida possível. Né? Para também não ficar no prejuízo. Para não ficar no prejuízo. Né? Tá aí, muito obrigada pelas informações. Isso é assim? Bem-vindo a voltar diante desse e outros conteúdos. Já até fiz o convite prévio aqui para falar dos golpes relacionados a esse período. Tem muitas datas vindo por aí e realmente a gente tem que munir a população da informação correta. Muito obrigada. Eu estou sempre à disposição de vocês para esses esclarecimentos. Obrigada novamente. Essa entrevista vai constar lá no nosso Instagram @bgmanha.pi, combinado?